Olá, galerinha bonitinha do TubeTube, tudo bem com vocês? Aqui quem tá falando é a mamãe da Gigi, a tia Tati, e vamos de atualização, galera! Bom, galera, chegou novidade no Avatar World, que é a chuva! E tem alguns itens de chuva que podemos pegar de graça, galera. E a tia Tati hoje vai ensinar vocês onde estão esses itens e como pegar. Então, galerinha, para a gente ativar a chuva, vamos nesse íconezinho aqui em cima, no lado esquerdo da tua telinha, aonde tem o sol. Você clica em cima e vai ter a nuvem com a chuvinha, galera. E você clica em cima dela e olha a mágica acontecendo, galera. Que coisa linda! Chuva no Avatar hoje. Então, galerinha, tia Tati hoje vai mostrar a vocês onde pegar alguns itens de chuva, tá? Porque na chuva a gente só pode andar se tiver de capa, com guarda-chuva, de botinha pra não se molhar, né, galera? Então vamos lá! O primeiro lugar, galerinha, onde a gente pode pegar itens de chuva de graça é aqui na escola. Vamos conferir. E olha, galerinha, que maravilha! Eu aposto que vocês vão amar! Tem 3 tipos de capinhas. Deixa a tia Tati provar aqui. Ai, galera, ficou lindo! Mas é de criança, né? Vamos lá. Deixa a tia Tati colocar no lugar. Aqui você pode vestir, galerinha, levar pra casa. Fica perfeito. E aqui são os guarda-chuvas, galera. Vamos lá testar. Olha, que legal, galerinha. Ui, ai, meu Deus. Caraca. Amei vocês. Nossa. Olha lá, galerinha. O que é que vocês estão achando, hein? Deixa aí nos comentários o que é que vocês acharam disso. E aqui estão as botinhas, galera. 3 tipos de botinhas também para vocês escolherem. Calçar, levar para casa. Vamos deixar aqui. Depois eu vou pegar um pra Gigi, hein? A Gigi tá estudando. Está na escola. Ai, deixa eu vestir meu casaco. Aí a mamãe vai pegar um pra Gigi também. Então vamos lá, galerinha, para o segundo local onde vocês podem pegar itens de chuva de graça. Vamos lá. A tia Tati vai levar vocês. Bom, galerinha, o segundo local está aqui na sua telinha. Isso mesmo, o mercado. Vamos lá, galerinha. E olha só, meus amores, aqui estão 2 capinhas de chuvas maravilhosas, 2 botinhas e 2 guarda-chuvas que podemos também utilizar. Vamos lá, galera, vamos testar. Que legal, eu amei. Deixa eu ver aqui a capinha. Olha como a mamãe ficou linda. O que vocês acharam? Deixa eu tirar aqui. Depois a mamãe vem pegar um pra ela. Pra não ficar sem proteção, né, galera? Porque agora temos chuva no Avatar World. Vamos vestir o casaquinho. E o que vocês acharam desse vídeo, galera? Se gostaram, deixa o seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho da notificação para o YouTube entregar nossos vídeos para vocês. E iremos trazer muito mais novidades, galerinha, para vocês aqui no canal. Então, deixa o like da Gigi, deixa o like da mamãe e se inscreve no canal. Tchau!